ela diz-te sempre isso? Como deve ser. E ele então mesmo? Muito faz como fiz. Agora, é mais fácil ir lá tá, naquela zona e virar à esquerda do que ir logo pela via rápida, porque se anda no dobro. Se for pela coisa, anda ao dobro. Temos que ir ao pé ao fundo da estrada e depois virar à. Não tem lógica nenhuma. Assim, no atalho, continuas a virar à esquerda e andas menos. Vai dar. Antiga. Se vais na via rápida aqui virar à esquerda quando vamos para o Porto, tem a estrada, continua uns 7 ou 8 km e depois anda para trás. Anda depois para trás, quando escusadamente. Isto deve ser lindo. Até lá, e até ao fim do mês de abril, a gente não sabe como.